Voltamos a apresentar No Batidão Sertanejo, com Cleiton Goiano. Depois do início do programa no Batidão Sertanejo, enquanto estamos nessa riqueza, dessa beleza maravilhosa aqui, é um dos cartões postal aqui de Tangará da Serra, que é o Sal das Nuvens. Viemos aqui presentear mais uma vez, no meio dos namorados, a Drica, né? Adriana Santos fazendo aí o presente pro maridão. Quem é namorado, marido é namorado pra sempre, né? Tem essa mesmo, Drica? Tem sim. Estou muito feliz por ter ganhado, agradecer a Loja 3 de Maio e o Coisa Goiano. Você achou que de tantos comentários que passamos em cada sorteio que a gente faz, juntamente com a Loja 3 de Maio, a gente supera todos os nossos sorteios. Mais de 30 mil pessoas, mais de 30 mil impressões viram essa promoção nossa. E competitiva desse jeito, e você ser a sortuda, porque estava lá, hein? Tem que estar comprovadamente namorando ou tem a sua esposa que nem a dona Ida falou aqui nos bastidores, quem é casado namora sempre. Sempre sim. Namorados para sempre. Para sempre. No meio de tantas pessoas você foi sorteada. A hora que você foi sorteada, o que você imaginou? Falou, ganhei de tantas. Mas teve gente lá que postou umas 1000 vezes. Eu fui umas 5 vezes, eu acho que ganhei. 5 vezes? Foi. Olha só que pé quente. Tem que acreditar na sorte. Tem que acreditar, né? Nas Landas do Batidão Sertanejo, quero desde já agradecer ao Daí, a dona Ida mais uma vez. Como que é o nome do Tiagão? Vocês moram onde? Jardim Presidente. No Jardim Presidente. A todos vocês, ó, estamos lançando hoje, diretamente aqui da Loja 3 de Maio, mais um pro Dia dos Pais. Dia dos Pais, nós vamos agraciar vocês. Olha só esse cartaz, o folder. Uma garrafa encourada da Supremax, com 2 copos, 2 bombas inox, com um chapéu para lana. Isso aí vai ser pro pai, viu? Vocês filhos aí que gostam do papai, se inscrevam nas nossas redes sociais, nos nossos sorteios, que você com certeza vai ganhar e presentear o seu papai querido no dia 8 de agosto de 2021. A gente vai fazer esse presente para vocês juntamente com a Loja 3 de Maio, que vai presentear vocês junto com o Batidão Sertanejo, com as fivelas, chapéu e demais. Então a dona Ida está aqui já com a sua escolha, que ela fez uma escolha bem feita ali. Você é country sertanejo, Adriano? Sou um pouco, gosto também. E o boy já é mais boy? Isso. É, mais boy. É, jogador caro. Ô Daí, mais uma promoção, mais um sorteio que a gente entrega aqui, satisfação. Enquanto a Covid vai já passando, graças a Deus, vamos ver aí até o meio do ano que vem, que a gente já está livre dessa maldita doença. A gente presenteando todos os nossos telespectadores. Nossa, é uma imensa satisfação de ter tantas pessoas participando dessas nossas promoções. Isso é bom demais. Isso aí só engrandece a gente, incentiva, né? Apesar do que você falou, dessa pandemia aí. Mas a gente cria mais força, porque quando vê gente participando com a gente, né? Dá força pra gente continuar. Graças a Deus, mais um sucesso. Parabéns a você também, Cleiton Goiano. Aí, ó, na frente do Banco do Brasil, olha lá. Aqui, ó, do lado da Soares Eletromecânica, você tem a Loja 3 de Maio, que está preparadíssima para atender você, country sertanejo. E a dona Ida, né, dona Ida? Vamos presentear o pessoal, então? E a mulher presentear o caba, esse é um cara de sorte, viu, Tiagão? Jardim Presidente, vamos aqui presentear com a fivela. Se você não usar, você presenteia seu pai, o boné do Batidão. E olha, uma camiseta. Olha, rapaz, que é camisa, né? Eu sempre confundo camisa com camiseta, botão ou sem botão, não sei. Isso aqui é camisa então, dona Ida? Que tem botão é camisa. Camiseta é a que a senhora está usando. Ó, rapaz, já vai estar essa camiseta para virar o ano, né? O final do ano, ó. Vai colocar a beca. E vamos agora presentear aqui a Adriana Santos, com a dona Ida. Aí, ó, camiseta, uma fivela. Eu acho que ela vai usar mais que você, viu? Né? Não é verdade? Se tiver Expo Serra esse ano que vem, vindouro, né? O ano 2022, se tiver Expo Serra, né? Parabéns vocês, então.
tá? E todos vocês que participam dos nossos sorteios, que nem eu vou reforçar de novo. O Dairzão, Dona Ida, obrigado pela essa parceria forte que a gente tem. De todos os meses a gente presentear você de uma forma ou de outra. Então, pro Dia dos Pais, vai ser uma garrafa encourada da Supremax. Olha aí, ó, o folder aí, ó. 2 bombas de inox, 2 copos. Por que 2 copos de tereré? Para você não compartilhar. Mesmo que o nosso decreto municipal abriu, né, Dona Ida? A gente tem que ter a consciência de sempre usar máscara. Estou usando a máscara para fazer a gravação porque ele não tá com a lapela. Então estou compartilhando meu microfone, a gente tem que ter essa consciência. Parabéns para vocês, Jardim Presidente, que assiste o Batidão Sertanejo todos os sábados e domingos aqui em toda a Baixada Cuiabana. Obrigado, Adair, pela parceria. E aqui tá preparadíssimo, olha só, que a loja mostra para vocês aí. Botas, cintos, calças, camisa, camisetas, country. Que você vai andar bem no estilo sertanejo. Já já a gente volta lá no Sal das Nuvens, mostrar para você essa riqueza que a gente tem aqui. Já foi lá, Odair? Claro, você mora aqui. Com certeza, é um lugar lindo, maravilhoso. Cartão postal da cidade. Todo tangaraense tem que conhecer, e região também, tá? Maravilha. A vocês, tio mano, que bate um frio, a água não tá fria. A água não tá fria, pode vir aqui pra Cachoeira Sal das Nuvens. Olha a Dona Ida aqui. Dona Ida, tudo certo? Tudo certo. Mais uma vez presenteando. Eu só tenho a agradecer, né, a parceria que você tem com a 13 de maio e o pessoal, né, que entra no seu site, que curte também, né, da 13, só agradecer. E pedir que os clientes, né, venham, quem não conhece a 13 de maio, venha conhecer, que será bem recebido e bem atendido aqui. Com certeza, siga aí, loja 13 de maio, @Cleito Bueno, Salão Hairstyle. E fora isso, ainda vai ter o dia de beleza pra Adriana e pro rapaz aí, ó. Na verdade, nós lá no Batidão Sertanejo, depois do intervalo comercial, a gente volta. Vamos chamar um clipe? Vou chamar um clipe. A pedido da 13 de maio aqui, vou chamar um clipe que a gente roda sempre moda de viola, sempre um sertanejo universitário. Eu quero chamar um clipe country sertanejo que vai rodar. Depois do intervalo a gente volta mostrando essas belezas, a riqueza natural que a gente tem aqui em Tangará, na região. Vamos lá. Deu 6 da matina, hora da lida, eu tô de pé. Antes de mais nada, abasteço a minha fé. Agradeço a Deus por mais um dia. Passo um cafezinho e vou pra correria. Bem longe dos olhos da sociedade. Fim de semana no rancho é só tranquilidade. Duvido quem não curte essa situação. Galera reunida e costela de chão. Duvido quem não curte essa situação. Galera reunida e costela de chão. Let's go, you know, let's go, you know. Estilo lifestyle além da bota e chapéu. Let's go, you know, let's go, you know. Estilo lifestyle, hey, country life. Caminho pela selva de pedras, mas mantenho as origens. Country life. É assim que eu vivo e respiro. O country é meu estilo. Caminho pela selva de pedras, mas mantenho as origens. É assim que eu vivo e respiro. O country é meu estilo. Bem longe dos olhos da sociedade. Fim de semana no rancho é só tranquilidade. Duvido quem não curte essa situação. Galera reunida e costela de chão. Duvido quem não curte essa situação. Galera reunida e costela de chão.